O pré-candidato a presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva, manteve diálogo recente com o condenado em liberdade, José Dirceu. Ele também, Lula, é um condenado em liberdade, né? Temporariamente em liberdade. Lamentavelmente, pelas mãos do Supremo Tribunal Federal, que o liberou em 2019, numa votação do dia 6 de novembro. Foi um negócio assim terrível para o Brasil. De lá para cá, as coisas se agravaram bastante. Nós tivemos, no meio de tudo, uma pandemia, mas a economia já vinha sofrendo por conta da insegurança jurídica instituída pelo STF. Bem, o Lula, ele manteve esse encontro com o Zé Dirceu. É um encontro que ele mantém sempre a portas fechadas. São encontros secretos, ele e o Zé Dirceu. O Zé Dirceu é, na verdade, a eminência parda dentro do PT. É quem coordena cada passo do Lula, é quem depois analisa as suas afirmações para dizer onde foi que ele errou, onde foi que ele acertou, para orientá-lo nos seus pronunciamentos. Por isso que é aquela loucura, não é? Todo mundo conhece a história do Zé Dirceu, é persona não grata no Brasil. Tanto que o próprio Lula não quer o Zé Dirceu no seu palanque, não quer que ele vá para o palanque, porque isso pode tirar votos. Não quer também a Dilma no palanque, porque ela é uma figura muito impopular, isso pode tirar votos. Eu não entendo como é que uma figura como a Dilma, com toda a sua impopularidade, conseguiu ser eleita presidente do Brasil duas vezes. Qual é o sentido, qual é o objetivo desses encontros do Lula com o Zé Dirceu? Ele planeja abrir mão da sua pré-candidatura. Quer dizer, não é que ele queira fazer isso, é porque ele tem muita dificuldade em tocar adiante a candidatura por vários motivos. A idade, ele tem se cansado bastante nas poucas andanças que faz. Ele alega que, por conta desse cansaço físico imposto pela própria idade, ele tem dificuldades, inclusive, em andar no meio do povo. Claro que a alegação dele é totalmente falha, não é? Ele não tem dificuldade em andar no meio do povo por causa da idade. Ele tem dificuldade em andar no meio do povo por causa dos mesmos motivos que o senhor José Dirceu, que vai para uma urna dar o seu voto e é repudiado pela população. Vai passar em determinado local, uma pessoa realmente reclama pela sua conduta imoral como homem público que ele foi. E hoje não pode mais por conta da alta rejeição. Experimenta o Zé Dirceu ser candidato, né? A mesma coisa do Lula, a mesma coisa da Dilma, são figuras impopulares. Daí eu volto a dizer que não consigo compreender como é que uma pessoa que não pode andar no meio da rua, que não diz que vai ser candidato, faz discurso em todos os lugares, os outros dizem que ele é candidato, mas ele diz que ainda não decidiu. Por quê? Se ele ainda não decidiu, é porque poderá não decidir pela candidatura. De acordo com essas informações, que são provenientes dos próprios círculos políticos do PT, as suas discussões com o Zé Dirceu tratam justamente sobre isso, de como anunciar ao povo brasileiro o fato de que ele não teria, de fato, condições de ser candidato. Então, uma pessoa que não pode andar no meio do povo, uma pessoa que não pode sair na rua, uma pessoa que é repudiada em todos os lugares por onde passa. Ele fez uma caravana alguns anos atrás e passou por municípios de Santa Catarina, do Paraná, do Rio Grande do Sul, foi repudiado em todos. Em alguns municípios ele teve que entrar de helicóptero. Eu também gostaria muito de saber como é que se paga tanta despesa para esse meliante. Aí ele vai preso, depois de toda a sua prisão, depois de nós sabermos de tudo o mais que ele praticou como criminoso, de todos os seus crimes a mais, aí de repente ele é o líder das pesquisas. Eu acho que a imprensa brasileira precisa explicar, os analistas precisam explicar melhor toda essa questão. Eu tenho dito e repito aqui, questionar os meios de comunicação, os grandes meios de comunicação, Rede Globo, Folha de São Paulo, Universo Online, jornal O Globo, todos esses veículos dizem o tempo todo, Veja, revista Isto É. Quer dizer, a raiva, o ódio que essas pessoas da imprensa sentem pelo presidente Jair Bolsonaro, porque ele mesmo afirma que lhes tirou recursos que eles usavam para se manter, a quantidade de gente que a Globo demitiu não está escrito, né, depois do governo Bolsonaro. Perdeu muito dinheiro. O desmame é um negócio tremendo, terrível para essas empresas. Então, diante dessa raiva terrível do Bolsonaro, eles criam uma narrativa, eles criam pesquisas. O próprio Palocci
em seus depoimentos, chegou a dizer que o PT destinava dinheiro para institutos de pesquisa. E qual o objetivo da destinação desse dinheiro? Então, pessoal, se você gostou desse vídeo, eu repito, deixe o seu like e se inscreve no canal. Peço também que compartilhe com amigos, familiares e admiradores. Receba o meu abraço fraterno e até o nosso próximo encontro. Tony Rodrigues, Além da Notícia.